Olá pessoal, sou Edvan Miranda, sou servidor público federal de carreira do Ministério da Economia. Durante alguns anos eu fui coordenador geral de apoio à micro e pequena empresa, responsável pelas políticas públicas de apoio à micro e pequena empresa do Brasil. A partir de julho eu passei a compor a Secretaria Especial de Modernização do Estado. Sou também advogado especialista em micro e pequena empresa, a convite do colega Wanderson, aí, nosso amigo Wanderson, família F10K, L4, MDM, a convite do Wanderson, que é criador e organizador do Dia do Transbordo, eu vou falar sobre crédito e financiamento da micro pequena empresa. Vamos falar especialmente sobre esse período de pandemia, sobre as várias linhas de crédito que surgiram nesse período, sobre as várias legislações de desburocratização administrativa que fizeram um maior acesso ao crédito à micro pequena empresa. Então vamos ter muito transbordo, transbordaremos muito na área de crédito e financiamento para a micro e pequena empresa. Então espero você amanhã, dia 25/7, às 8 horas da manhã, para transbordar sobre crédito e financiamento para a micro e pequena empresa. Um abraço!